E aí pessoal, sejam todos bem-vindos, trazendo mais um vídeo para vocês, mais um vídeo para o canal, beleza? Nesse vídeo eu vou estar mostrando aqui para vocês como está vendo aqui a senha, né? A senha aqui da sua rede aí Wi-Fi, que você está conectado. Se você perdeu aí a sua senha, ou se você não lembra, né, exatamente qual é a sua senha, eu vou estar mostrando para vocês aqui agora, certo? Já deixa seu like, se inscreve e ativa o sino. Isso vai ajudar bastante o canal, beleza? Vamos lá. No computador, né? Como é que a gente vai fazer? Não sei. Aqui no ícone aqui do Wi-Fi, vocês vão clicar aqui com o botão direito. Vão vir aqui em configurações de rede e de internet. Chegando aqui, pessoal, a gente vai descer aqui em configurações avançada de rede. Vamos dar um clique aqui. E aqui embaixo a gente vai em alterar opções de adaptador de rede. Pronto. Aqui pra gente aparece três ícones, certo? Aqui não tem cabo nenhum. Aqui já tem um desenho do cabo, como vocês podem ver. E aqui a nossa rede Wi-Fi, certo? O que a gente vai fazer aqui? Vai dar dois cliques em cima da nossa rede Wi-Fi. E aqui a gente vai ver aqui a nossa conexão funcionando, certo? Vamos aqui em propriedades de conexão sem fio. Vamos clicar aqui. E aqui a gente vai nessa opção segurança. Pronto. Vindo aqui em segurança, vocês vão ver aqui essa caixinha mostrar caracteres. Vamos clicar aqui. E aqui já vai aparecer para vocês, ó, clicando aqui. A sua senha, certo? Se você perdeu ou não lembra da senha, aqui está a solução, certo? Para vocês verem a sua senha. Já deixa seu like, se inscreve e ativa o sino, beleza? Até o próximo, fiquem todos com Deus.